Quase, quase tô. Tô? Tô no ar, tô no ar. Tô junto com vocês tá aí, minha cara feia. É que eu só tô vendo a imagem do Kleber aqui. Tudo bem contigo, Kleber? Tudo bem, Benfica, tudo tranquilo. Aguardando aí a. Tá. Aguardando aí os desbora... desdobramentos, né? Hoje o governador Eduardo Leite fez um apelo, né? mais ou menos aquilo que tinha falado ontem, né? que as duas semanas serão extremamente sensíveis e importantes no combate ao coronavírus. E como a gente faz essa relação sempre entre a situação do Rio Grande do Sul e do Brasil com o futebol, afinal de contas, acima, acima de, de outros assuntos, o nosso enfoque é o futebol, essa decisão acho que interfere diretamente na vida do internacional. Né? O Internacional, num primeiro momento, disse que não seguiria o que o Grêmio decidiu de ir para Santa Catarina, mas como o internacional. Uh, Está precisando também acelerar o seu, seu movimento de treinamento. E a posição no momento é de que, no momento e até as próximas semanas, é de que isso não vai ser alterado, não vai ter uma flexibilização. Eu acho que o internacional vai seguir o modelo do, do Grêmio. Eu acho que é uma questão de achar onde treinar. Não sei se é aqui no Rio Grande do Sul, em algum lugar, né, ou em Santa Catarina. Fala, Baicá pois é Silvio hoje a, a gente acordou aí com essa mensagem do governador Eduardo Leite né uh, uma mensagem num tom preocupante aí né e assim é, eu não sei se o Inter vai realmente fazer isso que o Grêmio fez eu falei ontem aqui para vocês que eu achei é, bem antipática essa atitude do Grêmio né porque entendo a questão do negócio do futebol mas acho que existe um momento maior do que isso e os clubes, né, como entidades é, milionárias e centenárias, eles estão é, com problemas, claro. Tá todo mundo sofrendo com os efeitos da pandemia, mas é, tem uma chance de se recuperar, né, não, não vai quebrar. Não, não, o futebol não vai quebrar, né, E já passamos por crises piores, inclusive. E enfim, mas é, é uma questão maior do que o futebol no momento. E a fala do Eduardo Leite para mim me deu uma sinalização de que nas próximas duas semanas, se as coisas realmente não melhorarem, nós vamos para o lockdown mesmo, né? Que foi a atitude tomada pela. adotada pela Itália, pela Espanha, onde estava todo mundo dentro de casa, literalmente, né? não, não só nesse isolamento social. É, controlado, controlado enfim, enfim, essa recomendação de ficar em casa ficar vai, vai ser, uma mais, ser uma coisa mais severa. Então é um momento crucial. Já se esperava é, que, que, que essa curva chegasse no Rio Grande do Sul. É, do Sul. É, se a gente é, não tivesse gente feito não tivesse isolamento já há 100 dias, lá, 100 100 dias, dias, lá 10 desde lá de março, poderia ser muito pior o que está acontecendo agora. Então eu tenho visto textos e postagens dizendo: Olha, eu fico em casa enquanto tem gente na rua. É verdade, é muito chato isso, né? é muito complicado as pessoas. Adotando, Carlos, a adotando a quarentena e muita, a gente, furando muita a quarentena, gente furando a quarentena, mas, é, mas quem ficou é, em casa fez sua, em parte casa, também, sua parte também, né? Fez, é, sua fez sua e, parte e, e, fez, e fez, deixou, fez, fez algo fez positivo para a sociedade. E o pedido do Eduardo pedido Leite, do, do Eduardo governador, vai por esse, esse sentido. Quem puder ficar em Quem casa, que em fique, em casa fique, fique, porque as duas próximas semanas realmente serão tristes. Né? tristes né? Inclusive, é, a, inclusive declaração a, a declaração Leite do Eduardo Leite é num tom triste né é uma declaração bem de. De, até um pouco de, de quem está um cansado, de realmente, cansado né, de realmente de tanta dificuldade. Né, de tanta dificuldade e, e me solidarizei com, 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 o, com o governador, não o deve ser fácil realmente, ser fácil realmente enfrentar, esse enfrentar esse momento. Então é isso, Silvio. Então é essas é isso, duas próximas, essa próximas duas semanas, próximas se a gente não conseguir, conseguir, não realmente, conseguir conter realmente conter, esse, conter, conter esse, avanço esse avanço, de esse aumento de, esse exponencial de internações, de casos, a gente vai para a bandeira preta realmente para o lockdown. Bom, esse é o Bairrista FC, a gente está começando assim, um tanto no improviso, na medida que foi nos solicitado que a gente antecipasse o início do programa, que começa normalmente a uma da tarde, deve ter a partir da uma da tarde também a participação do, FIABA, do Fabiano Baldassi, mas estamos aí, em função especialmente do que... do da, da notícia, da informação, que é, como se dizia muito antigamente, Kleber, o nosso métier. Há tanto tempo a gente lida com isso e estamos eh, prontos para seguir trabalhando com isso, dando informações, descontraindo aqui no programa, buscando informações históricas também. E hoje, como eu disse, eh, em função de um pedido, antecipando esse início do programa, que tem por enquanto Kleber Grabalska Júnior Maicá aqui no Bairrista FC. Daqui a pouco, o Fabiano Baldasso. E com a notícia dada primeiro pelo Kleber, depois complementada pelo eh, Maicá, sobre a manifestação do governador eh, Eduardo Leite hoje pela manhã. Eh, eh, um, pedi, quase que um pedido de socorro, eh, na medida em que nós realmente estamos no mês talvez mais crítico de todo esse processo, afinal, é o mês mais frio, é o mês do inverno, o inverno começa a ficar rigoroso. Isso... Chegou o inverno, né? É, é, chegou o inverno. Isto, evidentemente, inverno. que potencializa para nós uma doença como esta, os números eh, só crescem, a gente precisa ter efetivamente muito, muito, muito cuidado a partir de agora. Mas a gente estabelece a comparação, eh, a relação, aliás, eh, com o futebol. E a partir daquilo que disse, dias atrás, eh, o governador do Estado de que o futebol não é prioridade uma fala absolutamente dispensável, não. Precisaria ter dito isso, ainda que não seja evidentemente prioridade, mas não precisaria ter dito isso, porque de alguma forma mexeu com a dupla Grenal. Isso determinou uma reação imediata do Grêmio anunciando que vai treinar em Santa Catarina e agora o Internacional também já trabalha com essa possibilidade de treinar em Santa Catarina ou no Paraná. Quer dizer, a dupla Grenal, e esse também me parece um erro, se distancia do Rio Grande do Sul num momento em que a coisa é muito complicada aqui. Num momento como este inédito, eu acho que os clubes deveriam ficar nas suas cidades nos seus estados eh, colaborando de alguma forma também dentro das suas possibilidades para combater tudo isto que está acontecendo nesse momento mas a verdade Kleber e Maiká é que a situação eh, infelizmente talvez piore neste mês de julho aumentando que notícia muito triste hein? aumentando o número de mortes não apenas no Rio Grande do Sul como em todo o Brasil Silvio, não tem nada, como é que é aquela frase, não tem nada, nada, nada que seja ruim que não possa piorar, né? Uh, eu estava pensando, o, esse, essa distensão, essa tensão que existe, principalmente por parte do Grêmio contra a decisão do governo do Estado e talvez o Internacional possa seguir no mesmo caminho, de repente não pode criar aí um mal-estar também em relação ao patrocinador master da dupla Granal, que é o Banrisui? Será? Será? Não sei, não sei qual é, qual é a diretriz, qual é a independência que o Banrisul tem em relação a, ao governo do Estado, né? Mas, mas eu é, não que... sei se, se é uma relação tão, tão independente assim. É, eu acho que tem, de certa forma, essa independência, Kleber. Por outro lado, tem uma força descomunal, a dupla Grenal. É, em termos de representatividade, né? a força do futebol, a força do dupla Grenal, da dupla Grenal é, é, é realmente extraordinária. Quer dizer, são duas instituições é, centenárias aqui no Rio Grande do Sul, que já atravessaram crises e mais crises e mais crises, mas que só fizeram fortalecer. Uh, o futebol durante esses últimos tempos evidentemente como uh, cultura popular com um apelo extraordinário e simplesmente uma questão de um determinado conflito que está neste momento me parece que não seria suficiente para encerrar ou para quebrar momentaneamente esta relação Banri-Sul com a dupla grenal. Até porque Kleber eu torço para que da melhor maneira possível uh, os clubes, os presidentes, Sentem com o governador do estado nesse momento. Conversam, aliás, como os prefeitos estão conversando, quando é decretado nas suas cidades a famosa bandeira vermelha. Alguns prefeitos vêm para um contato com o governador mostrando as suas razões para que na sua cidade não exista a bandeira vermelha e que ela seja a bandeira laranja, por exemplo, e têm conseguido. Mas tudo a partir de contatos... De conversa de alto nível que são feitas. E eu gostaria que isso, independente da saída da dupla Grenal, Júnior Baicá, para treinar fora, que isso acontecesse, que não ficasse esse conflito, cada um para o seu lado, não. Eu acho que é momento, a partir inclusive de um movimento do próprio governador do Estado, de conversar com a dupla Grenal, de conversar com os presidentes da dupla Grenal. É, vai ter que ter uma. alguém vai ter que mediar esse papo, né, Silvio? porque não pode né é, é, é um momento momento muito difícil né para todo mundo assim momento de, de, de muita preocupação com o que está acontecendo com o que vem pela frente aí e pela frente não é no futuro e tomara dist... que seja pela frente né? é e no e no futuro não tão não tão distante né já já agora a declaração hoje o pronunciamento do, do governador fala em duas próximas semanas né decisivas aí para conter o, o, o contágio de Covid. É, eu, eu continuo com a minha opinião de que não é momento para isso, né? Não é momento para forçar a Barra para voltar ao futebol. E está partindo do, do, dos clubes, né? O Grêmio. Eu achei uma atitude muito antipática do Grêmio. Mas vai precisar uma mediação, realmente. Né? Eu não sei. A gente não sabe também o que está que rolando de, de bastidores. Muita gente fala que pode ser uma atitude já do, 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 do Romildo Bolzan na questão política dele, porque semana passada... Esqueci o nome de algum político, algum dirigente do PDT confirmando. Pompeu de Matos. Pompeu, Pompeu de Matos. Matos. Pompeu de Matos, é, inclusive lá de Cachoeirinha, da minha cidade. E confirmando o nome do, do, do presidente do Grêmio como candidato ao governo em 2022. A gente tá. sabe que ano Olha, que vem, ele, vem já. Ele ele Ele, ele confirmou quando? Ele, confirmou numa, ele declarou numa entrevista né, que o, que o nome era. O nome... Na, na semana passada. Semana passada, ah, é. Sim, sim, sim. E aí na segunda, acho que o presidente Romildo Bouzan foi. Ou, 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 ou segunda, não, ou no final de semana, né? Uh, sábado e domingo, o presidente Romildo Bouzan foi para as redes sociais desmentir essa informação. É, mas aí. Aí? Aí, aí vou lembrar, sim, Silvio. Sim. Aí, Silvio, vou lembrar do nosso Segue o Jogo, o programa que a gente fazia todo final de domingo aqui na embaixada, né? Comandado por ti, com o Baldácio e Cacalo, e o ro presidente Romildo teve aqui uma vez participou conosco e ele, ele tinha é, afirmado categoricamente que não iria para um terceiro mandato como presidente do Grêmio, né? É, tá, foi, é, inclusive ele disse isso no nosso programa aqui que é, é, não tinha chance de, de, de ir para um terceiro mandato e acabou indo. Então a gente sabe que as coisas mudam, né? Não, não. Até quando vai é, a presidência do Romildo no Grêmio? É até. São três anos, não? São é um... até 22, né? Ele... Esse é o primeiro ano do terceiro mandato, né? Ano passado teve aclamação. Isso, é isso, isso né? Isso. É tá. até 2022. até 22. Portanto, até o final de 2022, que é o ano da eleição. É. Ele pode se licenciar, né? Ano que vem, enfim. É. Ou, do... Ou no final do no final não, de 2021. No outro né? ano. 2022, é. no caso. Não, no é, ano que vem. É, que... é, não. É que eu digo final do ano que vem. Uh, ele pode se licenciar no final do ano que vem já para começar. Porque a gente sabe que ali por setembro, outubro. Já vão começar a se mexer. Os Aguapés começam a se mexer no quesito eleição, né? E tem uma outra então... questão também que é importante, que é o, o Eduardo Leite ele é contra a reeleição, né? Ele, não, ele não, não foi candidato à reeleição em pelotas e acho que não será aqui também. Assim, claro, o que vale para o Romildo vale pro Eduardo Leite. Pode ser que ele mude de ideia também, né? Mas é isso, Silvio. Então a gente não sabe muito bem é, o que está que rolando de bastidores, a gente sabe que os clubes querem voltar, claro. que a TV quer voltar, enfim todo mundo quer que o futebol volte, né? Só que agora está tá começando a ficar uma essa rusga entre o governo estadual e os clubes, principalmente o Grêmio, está ficando maior. Então precisa de uma mediação. O Grêmio o Grêmio leva o Rio Grande do Sul onde vai, né? Mas ao mesmo tempo é, um clube desse tamanho, Grêmio, Inter e o Inter já se fala que cogita também que seria lamentável, né? É, é, clubes desse tamanho eles também têm um papel importante na sociedade, dão um exemplo, né? E tem muita, muita coisa envolvida por trás do futebol, é, vai além do entretenimento do lazer. Então precisa de um entendimento nisso aí. Só que é, de novo assim no meu no, no, na minha opinião não é momento para discutir o retorno do futebol quando a gente está entrando na pior fase do Covid aqui no Rio Grande do Sul. E eu acho que está faltando então a manifestação mais assim oficial mais forte do presidente do Grêmio, Romildo né? Porque o Romildo, que já era uma, uma figura pública destacada pela sua participação na política, como prefeito de Osório, em algumas oportunidades, como presidente estadual do PDT, ele ficou ainda mais forte a partir do momento em que ele assume como presidente do Grêmio. Ele tem um destaque nacional hoje. Hoje, ele é, digamos, o presidente de um clube de futebol do país. Que pode bater de frente com o presidente do Flamengo, que lá no Rio de Janeiro, nesse momento, está fazendo tudo o que quer. Ele Você tem viu? força para isso, ele tem visibilidade, ele tem destaque para isso. E o Romildo, eu acho que precisa se manifestar, na medida em que, se o deputado Pompeu de Matos, lá atrás, há alguns dias, manifestou que, é, de forma categórica que o Romildo é o candidato em 2022. E aí vem essa manifestação do governador Eduardo Leite, errada, na minha opinião, dizendo que o campeonato, que o futebol não é prioridade, e há uma manifestação imediata da parte do Grêmio como uma resposta e dizendo que sai daqui. Já começou, por isso que tu, tu falasse uma, tu uma expressão muito importante, a questão dos bastidores. A gente não tem informação do bastidor, mas já começou aquele negócio, aquela especulação. Isso é briga política, na medida em que o Romildo pode ser candidato a governador pelo PDT. É, e aí, se imaginando que o Eduardo Leite seria candidato à reeleição, mas lá atrás, isso também aconteceu em Pelotas, ele não foi candidato à reeleição. Mas, de qualquer maneira, isso está no ar. Isto está circulando. E isto, me parece, exige realmente uma manifestação forte e definitiva do presidente do Grêmio, Romildo Bolzar. Silvio, eu concordo plenamente contigo, mas quando citaste ali o Rio de Janeiro, tem uma notícia que acabou de sair. Desculpa mudar o assunto, assim, é, tomar as rédeas do programa, mas é que é uma notícia muito forte. A Globo rescindiu o contrato de transmissão do Campeonato Carioca. A Globo acabou de anunciar isso. É, primeiro veio um tweet do Rodrigo. Com todos os clubes? Com todos os clubes. a, a o tweet do Rodrigo Capelo, né, que é um cara que a gente já citou aqui muitas vezes no programa, é jornalista, inclusive, da Globo. É, o tweet é o seguinte, a Globo acaba de comunicar aos clubes de futebol do Rio de Janeiro que não transmitirá mais as partidas do Campeonato Carioca. Pagamentos previstos para 2020 serão mantidos, apesar disso. É, a rescisão dos contratos sucede à decisão do Flamengo de transmitir ontem sua partida na Flá TV. Eu sei que tu ia puxar esse assunto daqui a pouquinho, né, Silvio? E aí tem a nota, a, a, a notícia aqui. Uh, da Globo, né? Saiu no GloboSporte.com. A Globo rescindiu nesta quinta-feira o contrato uh, de transmissão do Campeonato Carioca. A decisão foi tomada após a quebra da exclusividade prevista no compromisso assinado com 11 clubes que disputam a competição. A exceção é o Flamengo e a Federação, e a federação de Futebol do Rio de Janeiro, a FERJ. Apesar da rescisão, a emissora vai manter os pagamentos previstos para este ano. Os clubes com contrato e a federação foram informados da decisão na manhã desta quinta-feira. E aí tem, a nota, tem uma nota oficial aqui, que eu vou resumir. É, a Globo anunciou que não vai mais transmitir, enfim, no entendimento da Globo, o contrato foi violado ontem, quando a Flá TV exibiu, exibiu ao vivo a partida entre Flamengo e Boa Vista. Porque o Boa Vista, né, é, tem contrato com a Globo. E, e o Flamengo se valeu daquela MP que discutimos aqui semana passada, assinada pelo presidente Bolsonaro, que o mandante dos jogos tem os direitos de transmissão, né? Independente se o visitante tem contrato com outra emissora. E como o Flamengo não tinha contrato com ninguém e era o mandante do jogo de ontem, ele transmitiu o jogo contra o Boa Vista que tem contrato com a Globo. A Globo entendeu que essa decisão violou o contrato, né? De maneira é, amistosa, né? De, como de, levantando uma bandeira branca, digamos assim, para os outros clubes, vai manter os pagamentos, que é muito importante, né? Flamengo, as, as emissoras de TV mantêm Praticamente os, os, os campeonatos estaduais, mas não vai mais transmitir nenhum jogo. O Campeonato Carioca passa a não ter TV aberta. Né? Nossa, uma, uma decisão. Uma crise. É, uns dobramentos, né, Silvio, daquela MP é, é, são muito maiores do que a gente poderia é, esperar. Uma MP que ainda passa pelo Congresso, é bom que se diga. Mas os grandes clubes do país já se manifestaram nestes últimos dias, em sua maioria dizendo que apoiam a medida provisória. Portanto, apoiam a medida e todo o encaminhamento feito pelo presidente do Flamengo nesse momento, que parece que reina sozinho, não apenas no Rio de Janeiro, como em todo o país, no futebol de todo o país. E outra coisa: os clubes cariocas que participam do campeonato lá, uh, carioca, o campeonato do Rio de Janeiro, viraram reféns do presidente do Flamengo. De uma hora para outra, claro, que bom que eles seguem recebendo, mas de uma hora para outra, eles não terão mais os seus jogos transmitidos. Isso é muito ruim para os clubes, inclusive para a mostragem dos seus jogadores, dos seus jovens talentos, para futuros negócios, ainda mais, Kleber, num momento como este, uma pandemia em que os clubes precisam vender. Então. Eles viraram reféns do presidente do Flamengo. E outro detalhe: esta questão para necessariamente nos tribunais. Vai, tribuna... Vai terminar no Supremo Tribunal Federal. E tem outra coisa, né? Os times pequenos, se a Globo parar de transmitir o campeonato carioca, pode fazer isso com os outros regionais. Os times pequenos ficam sem a cota de televisionamento, que é o que praticamente sustenta a montagem dos elencos para a disputa do campeonato. Se o Flamengo está sendo grande beneficiado, e ontem estabeleceu um novo recorde em termos de espectadores na, na, na internet, usando todas as plataformas, né? superou em 100 mil uh, espectadores o recorde que pertencia à dupla Grenal. Se isso está sendo muito bom para o Flamengo. Que agora passa para um outro processo que é começar a capitalizar toda essa audiência para os times pequenos que tinham, talvez, na, no contrato da Globo a sua grande fonte de sustentação nos campeonatos regionais. Isso é um, é um desastre, tudo bem. Vai receber 2020 e 2021, como é que fica? E também esse movimento da Globo. Faz o seguinte, tem 12 times no campeonato. O grande beneficiado, o independente, o que está dando as cartas, é o Flamengo. O que a Globo está tentando é fazer 11 contra 1, Os outros 11 times tomar uma providência contra o Flamengo. Porque o Boa Vista, de uma maneira, não sei se conivente ou não, acabou sendo refém da, do poder que o Flamengo tem nessa negociação e o poder recebido pela medida provisória. Estou fazendo apenas, Maica, um exercício de imaginação. É. Eu não sei como é, porque o Kleber tocou no assunto. Não sei como, se isso aí, de alguma forma, não vai refletir dos outros regionais, hein? Dos outros estaduais. É, vai, vai sim, Silvio. É, e acho. Bom, aqui é... tem a questão dos contratos, né? Os contratos vigentes, eles não mudam. Tem, a... tem questões, eu acho que Curitiba e Atlético Paranaense não têm contrato com a emissora local. Aqui no Rio Grande do Sul está tudo sobre, sobre contrato, né? Todos, todos sim, os gols. Mais, mais, mais um ano, né? Mais, mais um, ano, um ano, mais um ano, é. Então, se, se virar o ano e, esse, e essa medida provisória virar lei, aí sim. É, eu lembro até que a gente conversou aqui na semana passada. É, a próxima negociação de contrato vai ser totalmente diferente, né, Silvio? Eu tenho mais uns trechos aqui, antes, o Baldacinho já tá com a gente, só antes de, de, de devolver a palavra para vocês. É, tem, mais um tem mais um trechinho aqui que da, da que nota tá, oficial, da se da eu puder oficial, aqui ler, Silvio, para o rapaziada. A Globo, é, na nota, deixa é, na claro nota que está muito, tá muito braba com a federação, que a federação não foi, federação foi, capaz, não de foi capaz de cumprir o contrato, violou o contrato, que a Globo tinha um contrato de exclusividade. Aí ela cita a medida provisória. Aí que está o trecho: como a Federação de Futebol do Rio de Janeiro e os demais clubes não foram capazes de garantir a exclusividade prevista no contrato, no Não restou à Globo outra alternativa além da rescisão e o encerramento das transmissões dos Jogos do Carioca, incluindo os três jogos de hoje, quinta-feira, que encerram a quinta rodada. E aí encerra assim: A Globo é parceira e investidora do futebol brasileiro há muitas décadas e entende a importância do esporte para clubes, jogadores, marcas e torcedores. Exatamente por isso, apesar da decisão de rescindir o contrato imediatamente. A Globo está disposta a fazer os pagamentos restantes dessa temporada em nome da sua parceria histórica com o futebol e da sua boa relação com as equipes. Mas acredita que o futebol só será capaz de vencer as inúmeras dificuldades com planejamento e segurança jurídica para aqueles que investem altas quantias nesse negócio tão importante para o Brasil e os brasileiros. Encerrou Bom, assim, a nota Globo. Tem, Silvio. Uh, uh, a do Campeonato Carioca é o seguinte: é campeão do primeiro turno contra campeão do segundo turno e se tiver um time que na soma total dos pontos fizer mais pontos que esse que esses times aí né, se, por exemplo se o Flamengo for o campeão dos dois turnos e tiver um time que tenha feito na soma dos pontos mais dos turnos mais pontos que o Flamengo né, o Flamengo não é campeão antecipado tem um cruzamento né, com, com esse time. Só que o Flamengo, com a derrota do Fluminense no, no domingo para Volta Redonda, uh, ele agora não tem mais ninguém que faça mais pontos que ele. Então, o Flamengo, se conquistar o segundo turno na quarta-feira que vem, né, agora vai para a fase semifinal, o Flamengo é campeão antecipado. Então, o Flamengo, a, a Globo, como não pode transmitir os jogos do Flamengo, também está se valendo desse argumento. Não vou transmitir os jogos do Flamengo, então vou tirar o time de campo, né? Não, não tem nada mais importante. Eu pago e não e, e não não estou rompendo o contrato. Eu cumpri minhas obrigações até o final e coloca Sim. coloca a bomba no, no, no colo dos, dos outros times. O cumprimento do contrato está em pagar os times, seguir pagando. Isso a Globo vai fazer. O que a Globo vai deixar de fazer é a transmissão dos jogos. A questão da transmissão pela internet ontem do Flamengo, esta é certa. Esta de parte da Globo para na justiça. O Baiká anunciou aí, lendo a nota, que já há um pequeno litígio do, Flam... do, do da Globo cobrando da Federação Carioca. Uma posição. Isto também e, e dos pode ser né, na justiça. E dos clubes também. Na nota, eles citam assim: a federação e os demais clubes não foram capazes de garantir a exclusividade das transmissões. Então, nós teremos várias questões na justiça neste momento. É evidente também que a Globo usou de todo o seu poderio em todos estes anos para fazer o movimento como ela bem entendesse. Pagando também, claro, e pagando bem. É bom que se diga isso. E quando paga, quando tem o contrato, quando paga bem, tem até a possibilidade da exigência de colocar os jogos nos horários que bem entende. Eu lembro sempre, como? Jogo às 10 da noite. Bom, os clubes estão recebendo do, da, da Globo e se submeteram a isso. Mas a, concre... a, a, a situação concreta para mim é o seguinte: a Globo se movimenta durante todos estes tempos, como bem entende, usando a força que tem, e aí os clubes acabam se submetendo. Clubes culpados também, porque iniciaram lá atrás, em 1987, um movimento com o clube, com, criando o clube do, do, dos 13, né? Na Copa União, criando o clube dos 13 que só tinha a se fortalecer com o tempo, mas que depois foi suspenso por movimento de alguns presidentes, inclusive o presidente do Grêmio, Paulo Odoni. Naquele momento, o presidente, Fábio Kofker, o presidente do Clube dos 13, ficou muito irritado com esta situação. Ali se rompeu uma ideia que poderia estar hoje estabelecida na forma de liga para tratar diretamente com a televisão, por exemplo, e tratar das suas questões com muito mais força os clubes brasileiros. Quero dizer, a Globo Baldas, Fabiano Baldas, que acompanhou tudo isso, esse início, esse razoado, essa, essa leitura desse, dessa nota oficial da Globo, o Baldas pode também falar a respeito. Eu acho que nós temos que dividir em duas partes duas partes. Primeiro, a Globo fazendo exigir o cumprimento do contrato que ela tem vigente. Acho absolutamente justificável, acho justo e acho que ela tem todo o direito disso. Esse é um ponto. O segundo ponto é dando um andamento na linha que tu, Silvio Benfica, acaba de colocar, e eu quero agregar algumas coisas. A Globo se coloca nesta nota como uma investidora histórica no futebol brasileiro. Alto lá. Alto lá. Gente, até 1987, a relação da Globo com os clubes de futebol, uma relação quase escrava. Quase escrava. Os clubes de futebol cediam sua imagem cediam tudo e recebiam muito, muito pouco. Foi uma rebelião dos clubes em 1987, capitaneada por um processo denominado Clube dos 13, sob comando do ex-presidente do Grêmio Fábio Koff. Antes era, era, era o primeiro nome não foi o Koff na sequência, foi o Koff. Mas este movimento deu alguma justiça no que a Globo ganhava e redistribuía para os clubes de futebol. Hoje a Globo repassa para os clubes de futebol 40% do que ganha dos patrocínios e verbas para usar a imagem dos clubes de futebol e simplesmente transmitir os jogos. Naquela época, Benfica, a premissa de uma transmissão era exclusiva da TV, ninguém tinha essa possibilidade. Hoje não mais. O Flamengo transmitiu ontem. Nós tivemos um recorde mundial de audiência no Facebook num clássico Grenal há pouco tempo. Então acabou o monopólio. E a Globo tem que parar de se colocar como a, a, a detentora da única possibilidade, exclusiva possibilidade, dos clubes ganharem algo com uma transmissão de TV. Não é mais assim. Começou uma revolução no futebol brasileiro de uma MP torta inicialmente para proteger e beneficiar um clube só, que é o Flamengo, mas que já tem um andamento e adesão de quem não era adepto, no caso o Inter. O Inter saiu com o nariz torto a SMP e anteontem o presidente Marcelo Medeiros esteve lá com o Bolsonaro e agora aderiu à ideia da medida provisória. Nós temos uma revolução em andamento para que a Globo destitua esta empáfia que tem de que é uma investidora do futebol brasileiro. Ela paga mais do que já pagou, mas ainda paga muito para os clubes. A distribuição é desigual, tanto que a rebelião de muitos clubes já aconteceu ali atrás, quando assinaram. Canal fechado com o esporte interativo e a rebelião, a revolução vai acabar se completando na sequência. Acabou o monopólio da Globo. Esta nota da Globo, ela é importante para ela tentar fazer valer o seu direito, mas ela é de uma empáfia absurda, Silvio Benfica. Sim, mas nós temos. É, Silvio. Nós temos Kleber e Maiká a, a empáfia só trocando de lado, que ela passou a ser do Flamengo. Que reina, que com o seu presidente está neste momento rigorosamente mandando no futebol brasileiro. Ou os grandes clubes também acordam para isso, ou nós teremos esse tipo de movimentação da Globo, inclusive no Campeonato Brasileiro. Diga, Kleber. Só para. Daqui a pouco a gente continua essa discussão, só dar uma informação: um break news aqui internacional anunciou há pouco a contratação de um jogador, Matheus Jussa, que é um zagueiro canhoto, né, que estava jogando no Oeste. Uh, da de Itápolis. Não sei onde é que o Oeste está, toda hora está trocando de cidade também, né? Mas é um jogador que foi aprovado, observado pelo Cud Internacional, anunciou então o Matheus Jussa, 24 anos para a sequência da temporada. Silvio? Conhece o Moldaço? Não. Conhece o Matheus. Conheço. Bom, a gente vai buscar mais informações. Bom, diga, Maica. Uh, os roteiristas da série Brasil 2020 estão demais, né? Uh, a Globo acaba de informar que conseguiu uma liminar na Justiça para impedir que o Flamengo transmita seus jogos. Acabou de sair ah, essa. É. Mas, ah, ah, tá tá que... aí agora. Agora então não tem, não tem transmissão do Campeonato Carioca. É. Né? Nem na Globo, nem nas não, plataformas. Não tem lugar ah, nenhum. É. É, foi uma... Então o seguinte. Inf então Informa é o é, é seguinte. Informa o Vitor Sérgio Rodrigues, do, do Esporte Interativo, né? É, em minutos após anunciar a rescisão do contrato de transmissão, a TV Globo conseguiu eliminar que impede o Flamengo de exibir seus jogos como mandante. Neste momento. A, Glo a, a Globo já tentou isso ontem. É. Não conseguiu mas agora agora conseguiu portanto Fabiano Baldaço, a empáfia volta a trocar de lado vai de novo para o Globo sai do Flamengo <laughs> se bem que essa liminar pode ser derrubada né eliminada claro pode ser derrubada a qualquer momento mas isso é uma e loucura, aí, isso. aí e aí a empáfia retorna para o Flamengo isso isso mas, é mas, perigoso. mas esse é negócio que o Fabiano está falando ele é muito legal né tem aí uma revolução em andamento só que quem está se aproveitando desse desse momento é o Flamengo. Tem outros outros times, oito times que foram para Turner e, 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 e se deram mal, porque o contrato não foi cumprido. Pode ser rompido sem ter pagamento de, de, de indenização, né? Mas eu acho que. Tem aí uma, uma brecha muito grande para acontecer alguma coisa, mas tem que ter alguém que lidere isso. A gente está vendo cada um claro. indo para um lado e o Flamengo, como tem uma situação financeira invejável, tem a maior torcida do Brasil. Né? Imagina se o Corinthians é. também entra nessa luta. Que coisa interessante que fica. Contra o Flamengo? Também pode ser, e né? Uma que briga é, briga. Eu, fico... é assim, eu quero, essa eu essa quero é ganhar uma briga, mais. Essa é uma briga que eu gostaria de ver. Que eu quero te e, dizer e vai se o Corinthians, o Corinthians assina com o SBT. Fica é melhor ainda, ou com recorde. Mas aí, mas aí é que tá, porque a medida provisória ela permite, Baldaço, é, que os clubes, a partir de agora, mandantes, negociem os seus próprios jogos com qualquer televisão e a televisão vai transmitir. E aí eu coloquei uma questão que talvez ainda não esteja sendo bem olhada pelos clubes. Se a gente falar de Flamengo, de Corinthians, de Inter e Grêmio, por exemplo, grandes clubes, eles necessariamente. Vão, como mandantes, vender bem os seus jogos. Mas os clubes menores, mesmo da Série A, do Campeonato Brasileiro, ou da Série B, esses clubes serão procurados por uma televisão para transmitir os seus jogos? Será que esta diferença monumental, essa diferença que já se verifica hoje nas cotas para cada, cada, clubes, cada clube no Brasil, entre os clubes, ela não vai aumentar? não vai eh, se transformar em monumental ali adiante, Baldasso. Tá, é que é assim, é que nós no, no, tu colocas uma das possibilidades, que é os clubes venderem os direitos dos seus jogos em casa, que eles são donos, para a TVS. Eles podem não vender para ninguém, eles podem transmitir propriamente e buscar patrocínios no mercado para viabilizar as transmissões e faturar com isso. Essa é uma outra possibilidade. No momento acho um pouco inviável, porque tem uma realidade que eu sempre faço questão de colocar. Eu sou um cara que circula, que vive das redes sociais, que vive da internet, e eu sei do tamanho dessa realidade. A realidade é a seguinte: o tio Leomar, o tio Leomar, ele tem um pacote de dados. Quem um é, o pacote de dados que, é? O tio Leomar ele tem um pacote de dados que se ele, que ele paga 100 pila por mês. Que cada jogo no YouTube que ele assiste engole o pacote de dados dele e fica trancando toda hora porque o pacote dele é uma bosta. Então, assim, a, a internet no Brasil ainda é cara e ruim. Cara e ruim. Então, para os clubes pensarem em suas próprias transmissões e venderem para os grandes patrocinadores suas próprias transmissões, nós não estamos maduros ainda por uma questão técnica, tecnológica, que eu acho que ali adiante se resolve. Agora, esta realidade que tu colocas, Benfica. De os clubes com o menor atrativo terem uma dificuldade que neste momento não tem, porque recebem uma verba garantida dos contratos de televisão vigentes, essa é uma realidade verdadeira. Realidade Fala. verdadeira é muito boa, Muito bom. Fala, oh, oh, Maiká. É, Silvio, eu tô, tô procurando mais informações aqui. Também tem, chegou informações aqui do, do Matheus, Matheus Justa, né? O Inter trata ele apenas como Matheus. Então, agora, essa. Essa disputa aí, Globo e Flamengo. Bom, quando, vai... tu quando tu falasse que também chegou informação do Matheus, eu é. te leio aqui, eu digo, O que, que o Matheus me fez? O é. que, que ele ap é. segurou aprontou? O que, que ele, ele aprontou? aprontou? É, o Matheus Jussa, né, novo contratado do Inter. Mas é, só para encerrar da minha parte aí sobre o, o Flamengo e a Globo, essa briga, né é, eu lembro muito daquela frase que, que tu fizeste aqui, Silvio. Sobre o Flamengo decidiu os rumos do, do futebol brasileiro, né? É, o Flamengo está com, com apoio, com a boa relação que tem com o governo federal, tá meio que colocando todo mundo na, na berlinda, assim, é, porque o Flamengo tomar as rédeas do negócio dele é uma coisa, né? O Grêmio é outra, o Inter é outra, o, o Brasil de Pelotas é outra, o Juventude é outra são realidades todo total... o Grêmio, se não me engano, foi eu, eu até eu, eu eu espero não estar tá dizendo bobagem, até, até gostaria da informação oficial, mas na uh, reunião ou no papo que os grandes clubes tiveram a respeito da medida provisória parece que o Grêmio foi o único que ficou contra. É, e eu não, eu não vou, vou buscar essa informação também, se não, não não tenho com certeza, mas su... Maiká. Oi, eu, eu quero sublinhar. Algo dito antes pelo Silvio Benfica, que historicamente não pode ficar sem registro, e eu faço questão de sublinhar, e que bom que o Benfica lembrou. Nós tínhamos o Clube dos Três em andamento, que a cada ano valorizava mais as transmissões de TV e o que os clubes recebiam. Era gradativo, foi aumentando através dos tempos, desde o final dos anos 80 até o meio dos anos 2000. E, de repente, por uma iniciativa do Grêmio, do então presidente Paulo Odoni, inimigo político de Fábio Koff, presidente do Clube dos 13, o Clube dos 13 foi derrubado para, se criar, para que se criasse uma nova liga. Lembra da liga? Que até criou um campeonato, que depois todo mundo botava o time em reserva Primeira. e a liga faliu. Liga. A destituição a destituição do Clube dos 13 foi péssima, porque depois disso tudo desandou. É, teve, uh, o, o, teve a questão do Corinthians também, né? O Corinthians foi, foi um dos primeiros também a roer a corda na questão do outros do... clubes foram. É, o Corinthians teve uma questão do estádio, se não me engano. Tinha o que essa que questão do atenção, Odoni é, que também. No... O que chamou a atenção foi que o Grêmio foi contra um presidente histórico do próprio Grêmio. sim o Grêmio sim, da é. época, do Paulo Odoni. É a politicagem, né, Silvio? Infelizmente que afeta tudo, né? Afeta os clubes de futebol. Agora, para encerrar da minha parte sobre essa questão do Flamengo, é... pro Flamengo é muito bom, né? O Flamengo tem, uma... tem um número de, de torcida muito grande. O Flamengo quer... Que é tomar conta de tudo e, e agora para o clube menor, por exemplo, o Boa Vista, essa, eu vou, vou ficar no âmbito do Campeonato Carioca, o Boa Vista, Portuguesa do Rio, o Bangu, eles vão ter, o Macaé, o Madureira, eles vão ter que levantar as mãos para o céu e agradecer a Globo que a Globo foi foi forte na sua manifestação, na sua no seu contra-ataque, né? Mas resolveu manter uma boa relação ainda com os clubes de manter os pagamentos. A Globo vai pagar por um produto que ela não vai transmitir. Né? Agora, se a Globo rescinde o contrato e legalmente ela tem subsídios, porque rescindiu, né? poderia deixar de pagar os clubes, e aí sim seria realmente um problemaço. Né? E aí, se espalhando por todo, o por todo o país, na questão dos estaduais. É, fica complicado, realmente fica complicado. Qual é o poder de barganha aqui que o Novo Hamburgo, que o Juventude, que o Brasil tem em relação à dupla Grenal? E aí muda o âmbito. E o Grêmio e Inter em relação a Flamengo e Corinthians. Né? Nas questões financeiras de transmissões, enfim, a gente está criando um ambiente. Bom, não estou não, não dizendo que o negócio com a Globo é o correto, entendeu? Os clubes precisam. Gente. A gente sempre falou aqui que os clubes precisavam realmente se unir. E se organizar numa liga para pleitear mais verbas, para ter mais controle do negócio. A gente concorda nisso. Agora, dessa maneira, cada um por si, eu acho que não vai muito adiante. A gente vai ver dois, três clubes aí ponteando né Flamengo, Palmeiras e Corinthians nessas brigas aí, porque tem mais poder aquisitivo, mais massa e os outros peleando. E não tem mercado para todo mundo também. Não tem mercado para todo mundo. Também, né? Vai aumentar mundo. a, diferença. É, vai os, aumentar os a valor, diferença. Os valores diferença. de patrocínio já são diferentes aqui em relação ao Rio Grande do Sul, São Paulo e Rio. Vai aumentar. É complicadíssimo. Olha aqui. Olá, Silvio, o, fa mercado. o fato é que nós teremos um campeonato carioca a partir de agora secreto em termos de, de visibilidade, de, só, de, de imagem? É. Por enquanto, é sim. só o rádio. Só o rádio né? Voltamos aos anos 60, Kleber? É, Grande bom, né? campeonato gaúcho. José, o garotinho, o garotinho nunca, nunca foi tão garotinho como agora, né? <laughs> 80 anos. Cara, eu voltamos, amigo... voltamos, deixa eu só completar. Cleber. Voltamos à década de 60, onde nós vamos ver, e até 70, o Campeonato Carioca no canal 100, quando a gente for a matiné no domingo à tarde. Abre ali mas... com o canal 100 mostrando aquelas imagens. A transmissão da TV Flamengo ontem foi, uh, foi incrementada, né, colocaram acho que sete câmeras para transmitir, então já é uma coisa um pouquinho mais profissional, né, a TV Flamengo contratou uma produtora que, que possibilitou uma transmissão de melhor qualidade, mas o que a gente está fazendo é mais ou menos isso, né, tu não tem, a, tu não tem o, o, o replay, a, o detalhe do jogo, tu tem cortes, né, mostrando só o gol, aliás, o gol do Gerson ontem foi um, um golaço, mas eu queria aproveitar, avisar o Fabiano Baldaço, que ele está mostrando aí uma marca de refrigerante. Eu quero dizer que o Grupo Bairrista acabou de fechar contrato com a Minuano Limão, tá? Então, só para <laughs> tá? Tem que tomar cuidado com isso mesmo, hein? Claro, Tem que tomar esse tá. gratuito, hein? Tá é gratuito. É, é. Tu Tá te aproveitando, né, Baldasso? É. Tá aproveitando a audiência e mostrando o teu patrocinador, é isso então? Não, mas eu não tenho eu esse patrocinador ainda, não peguei. Mas vou pegar, vou pegar aquele é Fabiano, me consegue o endereço da praia? Eu quero te mandar um livro aí para tu dar uma ah, não, não, não. Mas eu vou mandar para outra pessoa antes que, que acho que não conhece depois. Eu mando para você, tá? É, eu dois... acho que não conhece a história do Raul Seixas. Ele provavelmente não conhece isso, isso aí. Do Raul isso aí é fake news. Só queria me defender. É fake news. Porque eu conheço a história, vi o documentário, vi a cena da mosca, que, que, que é o Paulo Coelho lá na Suíça, né, falando da. da olha, que não tem mosca, pousou uma mosca no ombro dele, ele acha que é o Raul Seixas. Vi tudo isso. E por isso falo que não tem discussão, de é muito maior. Bom, ótimo. E outra, é, não vivemos, não proibi ninguém de gostar, só dei minha opinião. Vivemos numa democracia. Isso é um ah, vivemos esse, uma. Vivemos numa democracia esse, em que o seguinte. Esse negócio de cada um tem a sua opinião, tudo bem, né? Só que é. ele diz assim: ah, não tem nem comparação. É. Que tem não que tem, certo. mas isso, não isso, tem mesmo. É. Essa, é. É essa, essa é a democracia. Essa é democracia. O melhor é o fulano e papo encerrado. É. isso aí. O, vivemos a, a, numa a, democracia em que o cara abre o debate dizendo não a, tem a, discussão. A, beleza, parabéns. Exatamente. Bairrista FC, baldasso, Kleber. Dá pra dizer que <laughs> esse comentário. Hein? Junior, vai cá. esse comentário é mais ou menos do Renato Marcília sem comentários. É, sem nem, comentários. De Marcília. Olha só, Gurizada. Ontem eu participei de uma live que tinha também a participação do presidente da Federação Gaúcha de Futebol, Luciano Oxman, e a participação também do secretário de esportes do Rio Grande do Sul. E, e aí a gente trocou ideias, passamos inclusive pela frase do. do do, do, do governador do Estado, pela saída da dupla Grenal, mas especificamente pela questão do campeonato gaúcho. E aí tem uma notícia: porque a, o campeonato gaúcho, que foi bem é, é, trabalhado nos seus contatos, na sua montagem de protocolos pela federação, inclusive nos contatos com os governos é, e com os clubes, é, estabeleceu uma data base, que é a data do dia 19 de julho. Esta data já era. Essa já era, não vai dar. E deu para sentir isso na posição de novo ontem do secretário de esportes do Rio Grande do Sul. Já era essa data. Mas aí o Luciano me deu a informação de que ele propõe uma segunda data, porque eu perguntei para ele o seguinte: bom, se não começar dia 19 o Campeonato Gaúcho, começar no final do mês ou início do, do mês que vem, vai conflitar com o Campeonato Brasileiro. Quer dizer, como? Vai sair o Campeonato Gaúcho dessa forma? E aí ele disse o seguinte: não. Nós estamos colocando uma segunda data para a possibilidade de início, onde haveria a possibilidade de terminar o Gauchão sem necessariamente o conflito com as datas do Campeonato Brasileiro. Ele fala, no, ele fala no dia 26 de julho, uma semana depois do dia 19. Ele entende que a data do dia 20, começando no dia 26 de julho. É possível é, montar toda uma estratégia, uma estrutura que ele já estudou, sem que haja o conflito com o Campeonato Brasileiro, mesmo o Baldás, que ele comece no dia 9 de agosto? A primeira pergunta foi como? A segunda pergunta que eu te faço agora, onde? Né? A, ou muda o coisa? E a terceira, por quê? Por quê? Não, é, é, sabe, crises, que, crises existenciais sabe, do programa. É, sabe que em determinado momento eu perguntei para ele, é, Luciano. Tu trabalha com a possibilidade de não sair o Campeonato Gaúcho? E ele e claramente ele... olha, às vezes eu vou dormir pensando nisso. O Luciano Ox, o presidente da federação, ele está trabalhando com a possibilidade de não sair o Campeonato Gaúcho. Cara, dia 26 de julho. 26 de julho teria uma semana até... A... Seriam duas... Ele teria duas semanas para terminar o gauchão. Duas semanas. Porque 9 de agosto começa em tese o Campeonato Brasileiro. Duas semanas. Ele tem que envolver as datas oh, que faltam Kleber, me confirma aí quantas datas faltam no Gauchão? São sete. três ainda da sete. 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 Ele tem que fazer sete jogos em 14 dias. Nesse período aí, começando o Gauchão dia 26, né? Jogando quarta domingo, tu tem quatro datas. Sete, 26, ou 29, cinco, né? Né, Ou cinco, né? Ou cinco, né? É, Caxias... se o Caxias... é de, de sete a cinco, no mínimo cinco, né? Se o Caxias ganhar os dois turnos. Uh, então, assim, ó, 26, 29, 2 e 5. Aí dia 9, dia, no, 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 na data seguinte, é Campeonato Brasileiro. Então, das sete datas, ele tem quatro disponíveis, ele tem que apertar para colocar mais três jogos nesse período. É. Empurrar alguma coisa da Copa do Brasil também, que em princípio começaria lá no, no, no também no mês de agosto, do... né? Mas é. que poderia ser empurrado em função de que, por exemplo, o Grêmio Internacional ainda não estão nessa fase da Copa Me do Brasil. Me ajudem também. A Copa do Brasil, a, a, a dupla Grenal entra nas oitavas de final. Onde é que nós estamos isso. na Copa do Brasil? Como é que está isso? Eu não sei como é que está, mas eu acho que ainda tem mais uma ou duas fases destas anteriores às oitavas. Antes de entrar não, a dupla tem mais... nas oitavas. Pre... Precisa, precisa terminar uma rodada. Uh, faltam três rodadas para terminar o mata-mata. Aí tu vai ter os 16 classificados. Né? Então faltam 11 rodadas de Copa do Brasil. Então, três rodadas ou três disputas, Kleber, com seis datas? Três, três datas. Tu precisa de três datas. Três, três datas, datas, daí tu vai, daí tu vai completar aquele, aquela grade com os 16, né? E aí com, a, com, essa, com essa grade de 16 tu precisa de mais oito datas mas estas datas, digamos, se ela, se, se essa, se for retomado a Copa do Brasil for retomada, quando começar o Campeonato Brasileiro, estas datas, quando para o Campeonato Brasileiro e a data é para a Copa do Brasil seria usada pelo Campeonato Gaúcho? Uma das alternativas. Mas nós temos algum outro Gaúcho na Copa do Brasil vivo ainda ou não? Eu acho o Juventude não tá? Juventude. O Brasil. Juventude e o Brasil tem que fazer o, o jogo Brasil. de volta. É. É. Uma das alternativas Cara. que a Copa do Brasil pode adotar é o que fez a Champions League, fazer jogo único até o final. Né? Reduz reduz bastante, principalmente a partir das eu oitavas. Teria. Mas né teria que ser estádio neutro daí. É, Aí. teria que ser ou... ou Cara, a um verdade manzo, né? é que eu vou dizer uma coisa para vocês, eu, já, eu, eu não acredito em futebol, mesmo que o, o, o Luciano tenha é, colocado esta segunda data, 26 de julho, eu não acredito em futebol neste mês de julho. Não acredito. A menos que aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, não acredito, no Campeonato Gaúcho. A menos que aqui no Rio Grande do Sul, daqui a pouco, uh, ocorresse o que aconteceu há 10 dias, quando a gente chegou a 30 graus a temperatura, terminou o inverno de uma hora para outra. E aí melhorou a <laughs> temperatura, sabe? Aí daqui a pouco o cara pode realmente pensar nesta possibilidade. Mas do modo como está entrando, no pior mês do inverno, eu acho que nós não teremos é. realmente futebol neste mês de julho. E se a gente não tiver. Deu para o Campeonato Gaúcho, infelizmente. Eu acho que nós temos uma condição política interessante, importante e grave neste momento, que é a seguinte: que é o rompimento da dupla Grenal com o governador do estado do Rio Grande do Sul. Houve uma ruptura, uma ruptura de quem até então andava alinhado. As duas últimas manifestações do governador a de ontem e de alguns dias, elas. A primeira irritou a direção do Grêmio e a de ontem irritou a direção do Internacional, que deve tomar a decisão no começo da semana de também sair do Estado para conseguir fazer o treinamento coletivo. Então nós temos uma, uma condição política que afasta o futebol do poder público neste momento. E isso não é bom. Isso não é bom. Isso é grave. Isso é importante. E isso dificulta o processo para que a gente retome, inclusive, o Campeonato Gaúcho. Também coloquei nesta live de ontem é, uma preocupação que a gente mostra aqui a partir do momento em que volta o futebol. E se o futebol, o Campeonato Gaúcho, voltar, vai ser com um Grenal. E aí nós falamos: como segurar, eu perguntei para eles, como segurar as pessoas em, em casas, em casa, porque nós vamos ter muito movimento de torcedores visitando na tarde de domingo. Uh, o, seu, uh, o seu vizinho, o seu amigo levando pessoas, se encontrando com outras para fazer um churrasco para assistir o Grenal. Nós teremos necessariamente gente na rua, talvez em bares, clandestinos ou não, se aglomerando para assistir o Grenal. E teremos, e aí eu perguntei para eles. E daqui a pouco poderemos ter a possibilidade de gente se aglomerando, torcedores dos dois clubes, próximo ao estádio, no caso, o Beira Rio. E aí a informação dada é a seguinte: que isso já está estabelecido. Há uma, eu acho que é perímetro que se usa, a expressão que se usa, né? Que é perímetro. Há uma delimitação de, no estádio em que for realizado o jogo, por exemplo, o Grenal, 500. 500 metros, as pessoas não podem se aproximar até 500 metros do local do jogo, do estádio, sabe? Então, o jogo é no Beira-Rio, o que que dá 500 metros do Beira-Rio? É, 500 metros, dar, depois dar, ainda, tem, ainda tem churrasqueira do Marinha do Brasil. Eu também acho, esse, esse é o detalhe, esse é o detalhe, e foi aí que, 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 que o que que eles colocaram? Buscaram a sensibilidade do torcedor, Sabe? Mas como buscar a sensibilidade do torcedor se o futebol é uma coisa altamente passional. E fora isso, ainda tem os irresponsáveis, tipo os que vão para a orla do. do, do, mas, do o, mas o Benfica. Como é que tam... vai ser resolvido? Mas a notícia aí está: as pessoas não poderão se aproximar, pelo menos, a 500 metros do estádio. Mas também é passional a relação que eu tenho com a minha mãe, Benfica. Com a relação que eu tenho com a minha mãe. E eu tenho que ter consciência mesmo assim. Ao, ao, ao querer reunir toda a família ao lado da minha mãe. Também é passional a relação que eu tenho com o meu tio Leomar para fazer churrasco com ele. E eu tenho ah, que mas... saber que eu não posso fazer churrasco com ele. Tá, então tu tá transferindo. E o jogo na internet. Além claro. de tu estar transferindo a responsabilidade para o teu tio Leomar, tu tá transferindo a responsabilidade claramente para as pessoas. Também. As pessoas têm que ter consciência, Benfica. É tu, não não... Babado, tu não pode ser babade. Tu não pode ser babade. Todo... Mas não tem tido. Não, rea... não tem tido. Maldasso, não tem tido. Com isso, tu acaba de dizer para mim o seguinte. Quando for realizado um Grenal aqui, reiniciando o Campeonato Gaúcho, esta situação que se vê na rua, da falta de consciência das pessoas, vai aumentar no dia do Grenal. O Silvio... Pô, mas, bem, mas bem, fica assim. Eu, eu não vou realizar um Grenal porque eu não sei o que, que as pessoas vão fazer na casa delas. Cara, Isto... eu acho que é demais, Isto... né, isto está decidido. O Grenal vai sair independente da movimentação das pessoas. Está decidido. E com algumas providências tomadas, tipo essa do distanciamento de 500 metros. Fala, Maicá. O... Não, eu ia dizer que tem que acabar o programa logo, porque o Leomar já perdeu toda a internet do telefone dele e um churrasco já, coitado do tio Leomar. <laughs> Mas, Mas ó, gente, não, tio só queria tio agregar? Tio, esse programa o... vai ser dedicado ao Tio Leomar. Ah, tio Leomar tá cara, sem o internet, o não vale é maravilhoso, cara. Eu vou dar um, vou dar um outro exemplo para vocês. Hoje eu postei, eu postei um vídeo na internet dizendo que a direção do Internacional ela vai cobrar os jogadores. É. Porque ela chegou à conclusão que o contágio não aconteceu dentro do Beira Rio. Que a vai Cobrar os jogadores das suas movimentações, dos seus cuidados para terem se contagiado e eu recebi muitas críticas de pessoas dizendo o seguinte, pô Baldas tu está transferindo para as pessoas a responsabilidade? Sim sim, os jogadores têm que se cuidar, se eles, se eles se contagiaram, claro que às vezes tu não tem culpa, mas eles precisam no mínimo refletir e passar a ideia do que fizeram para que tenham sido contagiados, eu acho que as pessoas têm que ser responsabilizadas também, Benfica né, daço de quando é essa decisão do Internacional que vai cobrar dos jogadores? De ontem à noite. O Inter vai conversar. O Inter chegou à conclusão de que não foi no Beira-Rio o contágio. E ele vai querer saber dos do, do jogadores o que eles fizeram. Onde é que eles é estiveram? Honestamente, é honestamente, achei que o Internacional já tinha essa, tem já ideia, essa aqui, informação. Tem uma nota aqui, tem Já tinha essa informação. Acho que o Internacional, de alguma forma, está pressionado e vem com essa nota também em função do que vazou, vazou né? É, a, tem... a informação. Pelo que? menos e dois nomes. Quer que, posso. É, é. posso claro, o Internacional aqui. já tinha, já, já devia ter dito na semana passada. Nós vamos cobrar dos nossos jogadores, porque capaz que o Internacional ficou sabendo ontem só que os jogadores não estavam no ambiente do Beira-Rio para se contaminar. Não. Tá, tá Ele que já Entendi sabe cobrar. Rapaz. Não, cobrar. Só não, não pode Entendi. ser por pressão, né, cara? Só, só, nós, só não... tomou isso porque vazou o nome do, do, dos jogadores. Só que, no, só que o, o, os, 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 os contagiados eles são vítimas por conta de uma doença que adquiriram e que, graças a Deus, é assintomática. Mas eles também são culpados. Se, se teve, um ruim, outros, teve um, um jogador com sintomas rio, né ocupados. teve um jogador que apresentou alguns um, leves sintomas que foi o que iniciou a investigação né Quando é começou aí. a se queixar que não estava legal aí foi tirado, vem cá vamos fazer um exame ele fez um primeiro exame aí foi detectado que ele tinha resultado positivo e a partir desse exame trocou a programação o treino de segunda-feira foi suspenso para tudo, vão testar todo mundo e aí nesse, nessa segunda bateria realizada na segunda-feira é que se pescou mais três casos positivos Porque porque... Aldaz, tu, Foi... tem, tu, tu tens inteira razão, Valdas. Os jogadores são os, os principais culpados. Nós, a gente, eu, bom, olha só, a gente está falando de responsabilidade de pessoas que vão para as ruas. Essas pessoas, nesse. As que não precisam ir para as ruas. Que isso fique bem claro, né? Pessoas que não precisam ir para as ruas e que vão são irresponsáveis. Estas precisam ficar em casa. Quem vai para a hora do, do, do gasômetro, naquele momento, mostra. Irresponsabilidade não deveria ir para ali porque está contribuindo para a proliferação da, da, da contaminação e especialmente o homem público, esse mais do que nunca precisa dar o um exemplo. E o homem público não é apenas o jogador de futebol aliás, não é apenas a autoridade política. O homem público é o jornalista, o homem público é o artista, o homem público é o jogador de futebol. Estes precisam entender da sua importância no processo, porque eles carregam atrás deles uma multidão. Ora, um jogador, eh, garoto de 20, 22 anos, jogador de futebol já reconhecido do Grêmio do Internacional, que são contaminados e não foi no ambiente do clube, eles estão dando um mau exemplo, e estão, de alguma forma, transferindo para os jovens que acompanham eles toda esta eh, eh, essa permissão. Para que também esses jovens saiam. Então, especialmente a figura pública precisa cuidar disso aí. Não, e eu acho muito perigoso esse negócio, porque a gente a, a está gente banalizando um pouco o contagem de jogador de futebol. E o jogador de futebol não vai sentir grandes coisas, na maioria dos casos, porque tem, tem uma condição física diferenciada em relação a 99% do restante da, da população. Isso não pode ser a base. Não é a base da probabilidade de ter alguma coisa mais grave. A base não é o jogador de futebol. A base é o Baldaço, que tem uma barriguinha, que fuma um cigarrinho e que é, tem muito mais risco que o Bruno Fux, por exemplo. Entende? Então nós temos que ter, ter cuidado ao tratar o Covid-19 como algo leve, porque os jogadores de futebol não sentem nada. Eles são jogadores de futebol, eles e são tem, atletas e, diferenciados. E, né? Silvio, é, os jogadores que aparecem contaminados <laughs> colocam o clube na Berlinda, né? Foi o que a gente comentou aqui ontem, quando o um jogador os clubes criaram todo um aparato investiram entendeu se, se foram para então estão gastando foram para vitrine isso, né? é foram foram para né o clube se coloca em, isso, em jogo por isso Maiká por isso Maiká que eu disse ontem que estas figuras públicas num momento como esse que são atingidas, independente do local, elas precisariam se manifestar para dar o um exemplo, dizer, olha, eu errei, é. não façam como eu fiz. O próprio clube, o próprio Internacional poderia solicitar isso para os seus jogadores. Eu acho que eu, que eu errei. Eu, eu acho que não Inter... façam isto porque isto é muito perigoso. Eu acho que o Inter errou numa questão nessa toda foi criar um mistério. Né? o Inter meio que criou um mistério ó oh, tem um jogador nós não vamos citar o nome aí ontem vazou é que o Inter não pode falar né Maicá? é, mas, é possível, mas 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 o Grêmio por exemplo o Grêmio informou que o Diego tá, Souza estava é, é, é você... com e coisas é e ficou isolado diferente Rio? que tem em relação a esse caso dos quatro jogadores e do Rodrigo Lindoso que estava fazendo festa durante a pandemia é mas o mas o Inter também não divulgou do Rodrigo Lindoso né é quem, o... quem, quem descobriu quem disse, foram, foram, foi a imprensa que descobriu, como agora divulgaram testes positivos de jogadores do internacional. Mas nesse caso, eu considero mais grave pelo seguinte, Kleber, aí entra uma outra relação, que é a relação paciente-médico, né? O paciente, a, a condição clínica de um paciente não pode ser divulgada publicamente de forma alguma pelo médico sem a anuência do paciente. E, esses, esses exames positivos saíram da onde? Foi o laboratório? Então está fazendo uma averiguação através do seu departamento jurídico. Quem que, quem que botou a público os exames positivos de Covid-19 de jogadores do Internacional? Isso também tem que ser descoberto. No momento que esses jogadores disserem ó, oh, para mim não tem problema, pode divulgar à vontade, beleza, velho. Só que eu não sei se eles fizeram isso, né? É, eu acho assim: é, os jogadores têm. Assim como uh, antes a gente estava falando aqui que os clubes, quando tomam essa medida, eu acho, pelo menos muito antipática, de sair do Estado para treinar. É, os jogadores têm, e os clubes têm uma, uma, uma responsabilidade grande né, na sociedade, enfim, os jogadores também, os jogadores ainda mais, porque, porque tem uma, eles são muito, as atitudes deles refletem nas crianças, né, o, o futebol envolve muito esse, esse lúdico também do torcedor, principalmente da molecada, enfim, e, e, e a gente sabe, a gente não pode falar, mas a gente sabe e, e não é só de um lado, de todos os lados os jogadores estão né, tão, seguem mantendo uma rotina aí né os, os famosos secretos né e, e isso é ruim muito ruim o, o, o que aconteceu com, a, com esse, esse caso dos jogadores do Inter eles colocam o trabalho do clube em xeque eles colocam o trabalho eles passam a imagem de que o, o Inter não foi bem nisso Entendeu? Quando na verdade veio de fora. É, é, é a mesma relação quando a gente fala. O, não, mas o, mas o que, que o governador falou, né, Júnior? Nesse momento, pô, os clubes estão querendo liberação para treinar, mas eles não têm segurança nem em relação é? ao próprio grupo, né? É, ele acabou isso para defender a posição dele? É exatamente isso. Quando, quando o Osmar Terra, lá, o Osmar Terra Plana diz que o, a, o maior número de contágios é, acontece em casa, ele acha que o vírus vem como? Vem pela, pela, pela TV a cabo? Vem da Eu rua? Veio. Vem da rua pelo né? Wi-Fi, pelo Wi-Fi, é, vem pelo Wi-Fi. Não vem da rua e foi o que aconteceu. O Inter tomou todas as medidas, gastou, se expôs, né? Porque precisa voltar a, a jogar para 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 rentabilizar, enfim, para ganhar dinheiro, para manter as contas em dia. E aí os jogadores, né, numa atitude totalmente infantil, e olha, não tô granalizando entendeu? Não tô granalizando podia ter acontecido em qualquer lugar. É, é muito ruim que o jogador poderia, de futebol não tenha Podia acontecer com o Matheus Henrique que foi para live lá do Podia do acontecer Douglas, com o Matheus Henrique, da... tem jogador do Grêmio que também tá aí fazendo coisinha, né, nos bastidores. Tá acontecendo nos dois times, entendeu? Desse jeito o futebol não tá, vai voltar eu... nunca. Maiká eu tirei o dia para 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 ser impopular. Mas também temos que ter o outro lado. Eu quero dizer o seguinte para ti. Nosso pra trabalho, legalizado... o dia de hoje, é ba Não dia de hoje que tu tirou? Não é a primeira vez que o Júnior Maicá usa, usa a definição de que, para ele, a dupla Grenal está tomando uma medida antipática ao tomar a iniciativa de treinar fora do Estado. Eu vi hoje um print que me chegou do Túlio Milman, que parece que colocou um. Uh, uma nota aí na, na, na Zero Hora lá dizendo também que a dupla Grenal estaria dando um mau exemplo se fosse para fora do estado. Mas vem cá, gente, só um pouquinho. Faltou um mês para voltar ao futebol. A dupla Grenal, até agora, os treinos da dupla Grenal hoje é treino de, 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 de tia velha. Desculpa dizer isso. É treininho de, de, de correr, dar uma corridinha em volta do campo, que dá uma melhoradinha no pulmão, uma melhoradinha no músculo, mas não é preparação para jogo de futebol. Não é preparação para jogo de futebol. A dupla Grenal tem uma responsabilidade imensa de estar preparada pro retorno do futebol daqui a um mês, cara. Ou daqui a um mês, ou e pode ser até antes, se o Gauxon contar antes. Ou e simplesmente não. não houve treinamento coletivo ainda. O, os caras a, têm que fazer a, alguma coisa. A se dupla não dá a pra granal... treinar aqui, respeitamos. Respeitamos que não dá para treinar aqui. Vamos treinar em outro lugar. Baldasso, a dupla Grenal tem a responsabilidade de estar pronta pro retorno do futebol ou de levantar a voz contra o retorno do futebol nesse momento parte não, não parte parte de parte desse... que é o retorno do futebol? Pois é, mas aí a então. Dupla quer o retorno do futebol? Então, então beleza, então vai treinar em Santa Catarina e vai continuar sendo antipático. Não é o momento. Mas é isso. Mas não é o a momento. Dupla... Não, não, é nem querer ou não querer, vai retornar o futebol em agosto, campeonato Não pode, brasileiro. não tem como. E a dupla Granal precisa treinar. Não tem como, acho que é, é, é aí de novo, é, o jogador de futebol não se dá conta, a gente vê que não se dá conta mesmo porque tá sempre a lei a realidade. O jogador de futebol vai ficar na berlinda, cara. O jogador de futebol vai botar a família dele em risco para voltar ao brasileiro? Como é que vai fazer? Vai que grande... botar o Lucas? Por que... Porque, porque o, os caras o estão contra... mas, Os baldaço. jogadores do Internacional não pegaram treinando, Maicá. Então, não foi por isso que mesmo. Eles pegaram. Mas por isso mesmo, porque um ou outro faz festa, traz para dentro do clube e o negócio se espalha. O que isso não domingo. tem a ver com o que domingo... em Santa Cari... Catarina ou estar no Rio não, mas, do Não, mas o retorno o do futebol. O retorno do futebol. é seguro. Mas, não. E outra coisa. Mas o retorno é do futebol. O, o domingo a gente teve o Fluminense e o, e o, e o Volta Redonda. Três jogadores do Volta foram, foram afastados do grupo no domingo de manhã, por Covid. E de, e de tarde o, o, Volta jogou, o Volta Redonda jogou contra o Fluminense. E esses três jogadores que até então estavam no grupo foram afastados. Eles acham que o problema foi resolvido, assim? Sim. Não Deixa foi. Deixa eu ver se eu entendi. É risco. Tu acha que o... Eu... Tu acha que o futebol vai voltar e que não vai acontecer nenhum caso entre jogadores de futebol? Eu de acho, eu acho que o só futebol... se tu esperar para 2024. Eu acho que o futebol não pode voltar ainda. Não tem que se falar em retorno de futebol ainda. E outra, ah, quando eu, se, estabele... se estabeleceu uma data, quando se estabelecer uma data, os clubes precisam de um tempo para se preparar precisa ser organizado isso a cbf não pode estabelecer a... a data vai a, CB... a, CB... a, data mas, a... É mas não pode mas a... Agosto, mas, a... mas a data não pode ser peremptória como a cbf fez a cbf não cada estado está passando por suas tem, tem o, seu... o seu calvário aí cada estado está lidando não, de uma maneira a... mas aí vai mas aí Maica. olha só é, eu, eu, eu tenho criticado muito a CBF mas ontem nessa conversa com o Luciano Oxman ele disse exatamente como aconteceu, reunião da CBF ouvindo todos os clubes e as federações para estabelecer uma data é, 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 uma data assim que seja um uma espécie de um, um, um símbolo aquela é a data, como aconteceu aqui no Campeonato Gaúcho e, e para mim houve uma correção estabeleceram a data é, como a do dia 19 de julho mas podendo mandar, mudar essa data, eu acho isso importante, até mesmo dessa CBF aí, que marque no dia 9 de agosto, só que não oficializa o seguinte: é 9 de agosto e deu e não tem. Ah, não, aí não. Mas que ela seja uma espécie assim, de uma referência, inclusive, data base. Pra, uma data base ah, eu... para uma possível preparação dos clubes. Se não acontecer eu... aí, se não houver a possibilidade, passa de 9 para 19 de agosto, esse tipo de coisa. Aí sim, eu, eu acho correto. Não, não. Estabelecer essa data base. várias vezes eu falei aqui no programa sobre é, ter realmente uma comunicação. E estabelecer, olha, vamos trabalhar com tal dia, eu concordo com isso. Só que agora não tem como. O problema é que agora a situação piorou. O problema é esse. A situação agora. Trabalhar com a data de 9 de agosto, dando um mês para os clubes né, se prepararem, é, por exemplo, aqui no Rio Grande do Sul é inviável. Entendeu? E aí eu acho que Grêmio e Inter deveriam se unir nisso. Eu sei que Grêmio Inter precisam jogar porque precisam, tem contas para pagar, enfim. Agora Grêmio Inter o que, que eles estão fazendo? Estão achando uma manobra para driblar o governo estadual, né? Que está preocupado com o que está acontecendo. E aí como é que fica? Volta o futebol e aí a padaria da esquina está fechada. O, o cara da padaria vai abrir? O problema é, é toda a, a questão toda nessa história é, é o exemplo. Que não vai voltar. Que, que as, que as, não vai voltar as nessa As instâncias dão, entendeu, Silvio? É, é, eu, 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 por exemplo, eu, eu não acho essa. É uma opinião, assim, ó totalmente cidadão, não tenho embasamento científico nenhum. Eu acho que esse sistema que o Rio Grande do Sul adotou de bandeiras por regiões eu acho ruim. Entendeu? Porque as pessoas foram mal informadas de uma, de uma maneira. É, não seria ruim se todo mundo tivesse no mesmo ponto, no mesmo, no mesmo estágio de entendimento da coisa. Aí o que acontece? A, o isolamento social deu resultado, por um bom tempo. E quando a gente afrouxou, a coisa piorou. Foi, é isso que está acontecendo é. agora, tá? Pois é. Mas aí o que não. acontece? O isolamento funcionou. Aí o cara fala assim: é, o presidente está dizendo que não é só uma gripezinha, fulano disse que não é nada disso. O Osmar Terra disse que o, o, o contágio se é dá de casa. Aí lá em Uruguaiana está bandeira vermelha, mas aí em outro lugar está amarela. Aí ele fala: bom, aí ó, não, eu não vi ninguém pegar aqui, nem vi ninguém morrer, por que, que o meu negócio vai fechar? Vou abrir. E aí acontece isso. E o porque futebol está passando essa imagem ruim para a sociedade. Lembrei agora da famosa frase: eu também erro. É porque eu quero ver ali adiante também o próprio governador do estado ou o próprio prefeito de Porto Alegre de dizer em algum momento: olha, nós erramos aqui. Porque até então eles estão exatamente, trabalhando com exatamente. a ideia de que o erro tá to, tá, está somente nos outros e que não houve erro nenhum da parte deles. E houve, houve um momento muito bom, muito forte no início da pandemia. O Rio Grande do Sul era absoluto destaque e até de certa forma continua sendo, mas houve um momento em que se afrouxou. A frocha que não era aquele momento, precisam reconhecer isso aí, sabe? Não era exatamente aquele momento, porque senão a culpada vai ser sempre a dupla grenal. E olha que eu também estou entendendo que é errada a dupla grenal sair daqui. Os culpados são aqueles que vão para as ruas. Não, também pa passa por muita desinformação, que é uma expressão que tu está usando aí, ô, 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 Maiká, já há algum tempo, porque daqui a pouco o sujeito, entre aspas, o cidadão de bem, ele fica meio maluco. Afinal, eu posso ou não, não posso sair? Porque uma hora é uma informação, outra hora é outra informação. E lá no início não se tinha. O que se tinha lá no início era rigorosamente: fiquem em casa, as pessoas precisam ficar em casa. Daqui a pouco começou um pouquinho a frouxidão. Então, o governador vai ter que também assumir essa, essa parte dele, essa responsabilidade dele nesse processo, hein? Vai. Eu também acho. Vai Eu... ter que assumir. Vai. Teve, vai ter... teve afrouxamento na hora errada aqui, faltou rigor. Não dá, não dá para contar com a consciência do, do cidadão, sendo que cada um diz uma coisa. O problema é esse, entendeu? É, é, a, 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 de novo, olha, olha olha o absurdo que é o momento que a gente vive. A gente está passando por uma pandemia histórica, um, um, um momento que que, vai, que entrou para os livros da história da humanidade. E o Brasil não tem ministro da Saúde. Olha o absurdo que é isso. O Flamengo voltar a jogar em, durante o pico de mortos. A gente tem mais de mil mortos por dia, a gente não pode normalizar isso. É, todo olha a gente está sofrendo aqui está todo mundo sofrendo com isolamento social tem muita gente sofrendo já com, com os efeitos psicológicos do isolamento grana todo mundo preocupado com seus negócios ninguém está passando imune a isso pouquíssima gente está lucrando com o que está acontecendo entendeu e aí a gente discute se a gente tivesse um, um sistema organizado desde o governo federal até os estados até os municípios não teria problema de voltar com o futebol, porque a gente está vendo que os clubes, apesar né, da, desses problemas de, de, de jogadores contaminados que vêm de fora, que não estão respeitando o isolamento, os clubes estão fazendo o seu trabalho. A gente entende isso. E a preocupação do clube também, uma conta milionária que se tem a pagar todo mês, que é folha de, de pagamento, é, custos que um clube de futebol tem. Tudo se entende, Silvio. Agora é, o Brasil, as, pessoa, o, as pessoas precisam entender que o Brasil, de uma maneira geral, lidou pessimamente, o Brasil lidou muito mal com a pandemia, o Brasil viu o problema, tudo que aconteceu na Europa e deixou acontecer aqui, com dois meses de, de, de folga, entre aspas que o Brasil teve para se preparar o Brasil não controlou aeroportos, o Brasil demitiu o Brasil brigou com a ciência o Brasil demitiu o ministro da saúde que quis tratar a pandemia a, com medicina, com a ciência, o Brasil fez isso, e tem gente que defende isso, entendeu? Tem gente que defende isso é um absurdo o que está acontecendo Perceba, no Brasil. Maiká, eu eu não defendo nada disso. Eu não, sou concidente tem... que nem eu tu, não, não Em se... relação em relação ao governo Bolsonaro, mas eu quero repartir um pouquinho disso aí com os governadores. Eu também com acho. Os prefeitos, porque houve prefeito um momento no país houve um momento no país em que tinha uma briga do Bolsonaro com os governadores. Hoje nem tem mais essa briga. Por que que não tem? Por que, que o Bolsonaro recuou? Porque ele está vendo que os governadores estão afrouxando por conta própria nas suas regiões, ou os prefeitos também. Então, essa conta precisa. Grande culpado, na minha opinião, o, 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 o presidente Bolsonaro, por todos os seus movimentos iniciais, ele abriu a porteira. Mas mais adiante, essa conta precisa ser também dividida com governadores. E eu vou te dar um exemplo: né? o governador Dória, em São Paulo, ele dá, ele dá entrevista todos os dias o candidato a presidente da República Palanque, é, né? tá, usando que, palanque. tá usando como Palanque tá usando como Palanque todos os dias fala da extrema dificuldade esse tipo de coisa Pode ficar, cara aí daqui a pouco vem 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 imagens de São Paulo as coisas abertas Mas como é que onde é que como é que eu trato essa contradição eu, eu também acho eu é, é, é muita desinformação para o povo lidar e é a isso? Gente, e a gente lida a gente lida com redes sociais com né, trabalha no meio da comunicação. É, a gente acha que, que isso que é. O meio que a gente vive é a regra, mas é a exceção. Né? Tem muito povo periférico, não digo, não estou não me referindo à periferia, mas assim, a, a fora dos centros, entendeu? Ao, ao redor dos grandes centros, interior do, dos estados, cidades, municípios pequenos. que O que, isso pra, vale que, também, o que Junior, chega para eles de pra, informação, pra né? Para a Europa, né? lá em Portugal estava todo mundo satisfeito com a, o controle da pandemia e a UEFA colocou Lisboa né? como uma, uma cidade que deu exemplo na, no combate nas medidas do, do coronavírus. Só que lá em Lisboa, né? uh, 19 regiões da, da, da capital uh, apresentam. Uh, casos de coronavírus, é uma nova onda, porque lá residem as pessoas de, de baixa renda, que têm necessidades. Então, né, se lá na Europa, em Portugal, que é, um, que, é um, que é um país que se deu muito bem nessa questão do tratamento do coronavírus, a coisa está assim, imagina aqui no Brasil, a gente vai passar por esse, por esse momento de, de sofrimento que a gente está passando aí nos últimos três meses, mas, e como é que vai ser daqui para frente? Como é que ficam essas pessoas? É, um, lugar que, um lugar que lidou bem, que, que, que tem números baixos. É, em relação ao Covid foi foi a Argentina que tratou com maior rigor, né? Agora o, o, o eu queria dizer o seguinte, sabe, sabe o que o que falta? Falta Grêmio Inter e o governador do estado sentarem, a, a, né? Se juntarem, faz, fazer uma reunião aí um, um Skype, uma reunião virtual. Se eu fal eu e falei no início é, do eu não eu, eu, alguém, eu, eu alguém tem que alguém tem que ceder nas nas relações, inclusive relações caseiras, sempre alguém tem que ceder. Né? Então, o, se tu pega assim, ó, o governador do estado e os dois presidentes, grêmio internacional, um deles precisa ceder, sabe? E precisa convocar os outros dois, eh, sensibilizar os outros dois, para que as partes se encontrem nesse momento. O que não pode um é ficar. meio termo, um o que não pode é ficar o um conflito. Para eu pergunto, para que o conflito, governo do estado com dupla grenal, para isso que... vai, vai, serve a quem isso aí? O que, que seria o meio-termo neste momento? Que, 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 vamos, vamos discutir isso. O governador do Estado deu duas entrevistas tratando o futebol como se fosse qualquer coisa, como se não tivesse importância nenhuma, e irritou a dupla Grenal. Não abriu nenhuma perspectiva de volta de futebol e, e de treinamentos também. A dupla Grenal entende que não tem volta do futebol. Ela só quer poder treinar um treinamento completo para se preparar para as competições que provavelmente voltem daqui a um mês. O meio termo disso tudo é a dupla Grenal o governador sentarem e a dupla granal dizer o seguinte: olha, eu entendo, governador, a tua preocupação, entendo que não devemos ter futebol em julho, tu está completamente certo, nós estamos tomando todos os cuidados, estão aqui os protocolos, só que nós vamos precisar treinar de verdade. E tem mais, uma, tem... Tem mais uma questão, Baldasso. É, ah. nessa discussão: os clubes do interior. É, precisa -se chegar a uma conclusão rápida se a gente vai ter ou não vai ter o chão. Entendeu? porque tem gente aí gastando os tubos para manter plantel enfim e pode, pode claro ser, pode planejamento ser, né a juventude Brasil tem série B enfim ah, mas tem, pelo que eu entendi pelo que eu entendi essa é. resposta vem amanhã pelo que eu entendi amanhã é. o governo do estado se pronuncia sobre ter ou não ter campeonato gaúcho o Romildo, Bolzan é, agora, o Romildo Bolzan falou agora Romildo Bolzan falou Presidente Romildo falou a Guaíba Silvio o pessoal é. mandou aqui no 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 grupo aqui no, no WhatsApp o Rafael Pfeiffer, da, da Guaíba, tuitou aqui que o Romildo disse o seguinte: ó, ele tem uma preocupação o conflito de datas entre brasileiro e Gauchão. Se não tivermos condições sanitárias para treinos e jogos, talvez seja melhor declararmos o Caxias campeão. Uma, né, a Primeira vez aí que o Grêmio fala, né, extra oficialmente através do seu presidente. Primeira vez que algum clube é. admite a possibilidade do Caxias ser declarado campeão. Isso aí, de, de encerramento do Gauchão. Encerramento. É, olha, eu eu, eu eu também acho que o futebol não é prioridade numa situação como essa. Claro, eu acho ah. até que todos nós entendemos isso. Mas também não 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 de, não, não pode determinar que o governador simplesmente desfaça do futebol, sabe? Parece que, parece que ele provoca o conflito. Eu pergunto: para que provocar o conflito? Por que não se reunir com os presidentes da dupla Grenal? Por que não se reunir com os clubes do interior? Para sentir. Por ele se reúne com prefeitos, cara. Quando ele decreta a região, eh, bandeira vermelha em determinada região, vários prefeitos mostram uh, uh, tudo, uh, tudo aquilo que eles pensam a respeito do assunto, com documentos, e, e, o, e o governador ouve, se reúne é. agora. Por que não se reunir com o futebol? Por que provocar? Vou... O eh, governador Eduardo Leite, para que provocar o conflito? Acho até que o senhor é que tem que ter a grandeza de chamar os presidentes. A gente sabe que o governador não gosta de futebol, mas ele não gosta. Não, é assim, não é assim, cara. Ele gosta, não, ele é torcedor lá do é. Brasil de Pelotas. É, mas no mínimo ele tem que entender a importância, tem que entender que politicamente é importante tratar desse assunto também. A questão aí é que tá. O, o futebol não é prioridade. Todos nós concordamos com isso. Só que a maneira como ele colocou e a maneira como ele está tratando não só estabeleceu que o futebol não é prioridade. O que o recado que ele transmitiu para todos nós e para a dupla Grenal é que para ele o futebol não é importante. Isso é que não pode acontecer. Não. Aí não. Fala Kleber. Pois é, né? Eu acho que a, a, a informação está passada, né? Silvio? A partir da, da voltando lá para o início do programa, né? A partir do pronunciamento do, do governo do Estado, a gente não vai ter nenhuma novidade a respeito de flexibilização ou não agora a gente tem que ver o que, é que o Internacional vai fazer, o Grêmio acho que já está decidido, inclusive já está tomando as suas providências vai isolar o hotel em Nova Veneza que é uma cidade ao lado de Cristiúma que vai servir de QG, e, e essa permanência lá em Cristiúma, que no início seria de 10 dias, vai passar para duas semanas, os jogadores vão ter inclusive folga no final de semana para uhum. visitar os seus familiares, alguma coisa assim, então o Grêmio está tá abraçando essa causa, agora tem que ver o Internacional e eu não sei, né, Fabiano, se dá tempo de conversar e tentar Fumar o cachimbo da paz aí, porque o Inter são, são duas semanas paradas. Né? O Inter está esperando amanhã, quando o governador do estado deve confirmar que não terá futebol em julho. O Inter só quer essa confirmação para tomar o mesmo rumo do Grêmio. Não sei se para o mesmo lugar, mas o Inter provavelmente segunda-feira chega à conclusão e anuncie que também vai sair do estado para poder treinar. Lembrei da pergunta que eu fiz para o Luciano Oxman. Se ele lidava com a possibilidade de não ter campeonato gaúcho. E ele admitiu que sim. Então, presidente Luciano Oxman, acho que não vai ter campeonato gaúcho. Hein? Pela posição realmente de momento Bom, do governador do Estado e pela entrevista dada agora pelo presidente Romildo, que admite até essa possibilidade. Se o, o, o presidente Luciano Oxman admitiu uma última possibilidade de realizar o campeonato e, gaúcho para ti. Isso se conseguir jogar a partir de 26 de julho. 26. Se o governador do estado amanhã disser que não tem futebol em julho no Rio Grande do Sul, aí a federação tem que vir à pública e dizer o seguinte: estamos aqui declarando o Caxias campeão gaúcho e não teremos o restante da competição. Eu só espero que para não aumentar esse conflito, o governador do estado trate hoje de se reunir de algum modo, talvez o um modo remoto, com os presidentes dos clubes do Campeonato Gaúcho. Fale com eles. E até diga se já tomou ou se vai tomar esta decisão. Para que isto não seja uh, dito de forma imposta. imposta. Eu vou, de, vou dizer agora: não tem futebol no mês de julho, aquele negócio de imposição uh, surpreendendo os clubes. Não precisa. Conversa hoje com os clubes sobre este assunto, governador. E tem outra coisa, né? A questão de preparação dos 12 times do gauchão, uh, O quatro ainda não voltaram. O Esportivo. O, o, aliás, o Esportivo voltou: o, Aymoré, o Novo Hamburgo e a Dupla Brapel. A Dupla Brapel, se a prefeita autorizar volta na semana que vem o Brasil na segunda e o Pelotas na terça. Então se 26 vai ser a data, tem que ter aí um limite também para quem não começou, também. iniciar uma preparação, senão vai ser que nem o Campeonato Carioca, o Fluminense e o Botafogo seguraram, suportaram a posição, marcaram posição nessa questão aí de retomar o campeonato e no fim acabaram sendo punidos, tendo que voltar em cima da hora com times mal preparados, jogadores contaminados, numa situação muito precária, né? Fala, Júnior baica É, senhor, é muito complicado isso aí, tudo isso, né? Muito complicado, realmente. Momento bah. difícil da sociedade. É, por um lado, tem a, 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 a necessidade dos clubes de faturar, por outro lado, tem toda a questão é, né? sanitária de, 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 do, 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 da pandemia. Um momento complicado, assim. tá todo mundo também já no seu limite, né? Todo mundo cansado de ficar hum. em casa, cansado de ficar a longe. A coisa tá tão chata que nem o futebol tem graça, sabe? Eu não é, sei se com vocês tem... passa a mesma coisa. Que é. antes a gente passar o tempo todo olhando, o ah, que, é que a Esporte TV vai passar? Bah, a Copa de 70, Copa de 82, não sei o quê. Agora tá passando uma reprise atrás da outra, a gente pouco, pouco tempo para para ver. Esses dias passaram a Copa de 58, 62, acho que foi a exceção. Até mesmo o campeonato carioca ontem. Uh, tinha jogo ao vivo, mas tu não tem, não tem nem, quero, nem paciência para ver, né? Eu quero a Copa de 38, Cléber. Eu quero ver o Leandro das Nações. <laughs> <das risos> <das risos> so Será que a gente consegue? Aliás, aliás hoje é, hoje, falando em Copas, hoje é aniversário de um, de um dos maiores jogos de Copa do Mundo, né? O Uruguai Gana. Aquele que o Soares salva o, o, o gol em cima da linha, é expulso Não. e Gana perde o pênalti, né? O Uruguai se classifica aquela campanha histórica do Uruguai de 2010. E, e, aí, e, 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 aí, e o Louco Abreu, acho que decide com a cavadinha também, se não estou enganado. Cavadinha, com a yes. cavadinha. E o futebol tá tão sem graça que até os jogos ao vivo estão chatos, né? Teve um jogo bom. O único jogo bom eu que falei, eu vi foi o. Semana passada parece ah, é? que é outra coisa, parece que não é futebol, cara. O único jogo bom que eu vi foi o Barcelona e Atlético de Madrid. Bom naquelas também, né? Como, mas dizem como... que ontem ontem, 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 eu não vi, mas muitos elogios a Chelsea 2, West Ham 3, uh, jogo de ontem. quem está jogando muita bola lá na Inglaterra. Não sei se é fim de contrato ou o que, que é o William. Né? O William está terminando seu contrato com o Chelsea e o ele United até o, a, nele. até o fim do campeonato. É. Ele só acertou até o fim do campeonato o, o, ah. é, e daqui a pouco é, é capaz de aparecer já tem 30 anos aqui jogar pelo pelo Brasil, uma coisa assim. É, ele... Vem para o Cori... Corinthians, William. É. Não, não, não. Vem pro Grêmio. Quebradíssimo. Que que é? Vem pro Grêmio, não, por favor. Não, eu, tô, eu tô ironizando. <laughs> o, o, o Silvio, o Bem. e esse esse jogo o Barcelona e Atlético de Madrid praticamente selou o título do Real, né? O empate, o Barcelona pode ficar a quatro pontos do Real Madrid. Muita bronca lá na questão do Arthur também estava acompanhando isso. A gente até que não comentou a, a liberação do Arthur, foi muito criticada por, por parte da torcida do Barcelona. Não entendeu muito bem, claro, né, tem coisas que, que a torcida não fica sabendo, enfim, de bastidores, e de, né, a gente não sabe também. Se fala um pouco que o Arthur acabou exagerando né, no quesito noite, mas que esse negócio do Barcelona de trocar um jogador promissor aí de seleção brasileira de 23 anos por um, um, um cara mais experiente 31, 32. Não, não foi muito legal e o treinador, o treinador muito criticado, né? O que você muito criticado no jogo contra o nesse jogo no clássico contra o Atlético de Madrid, ele colocou o Griezmann exatamente aos 44 do segundo tempo, 44 e meio, quase 45, ele colocou o Griezmann praticamente para jogar quatro minutos, né? Não não pegou nada bem isso. Inclusive, o vira... Simeone, Viralizou, Diego né? Simeone, na beira do banco, né? No banco de Olha onde é que tu te meteu. Largou o Atlético de Madrid, onde tu era protagonista para entrar aos 44 do segundo tempo. Olha, né? cara, falamos, Kleber, uma hora e meia e não exercitamos o caráter zero no programa. <laughs> eu não me lembro. Chegamos acho a exercitar em algum não, momento? Não, não. Eu, eu, eu acho que o momento, o Raul Seixas, é um pouquinho disso. Ah, Foi. Mas aí provocado por esse rapaz, esse é, menino. mas aí com, com toda a justiça, o Canalhas Connection é, é. é. Mas, canalhas uh, essa saída do Arthur. Eu acho que vai ser boa para ele, né? Eu acho que é ruim pro o pro, pro Barcelona. Acho que fez, foi, fez mal. O Barcelona não teve paciência com. Com o Arthur, o tipo de negociação é muito mais uma forçação para acertar conta do que convicção. Acho que o Pianiste não vai acrescentar muita coisa no Barcelona. Talvez o Arthur, né, com esse choque de realidade, lógico que é uma realidade gostosa: né? sai, do, sai de Barcelona e vai para Turim, larga o Messi, vai jogar com o Cristiano Ronaldo. O ruim ele não vai ficar, mas eu acho que se tiver um pouquinho de consciência, eu acho que o Arthur vai, vai crescer lá na Juventus, vai recuperar o tempo perdido dentro do Barcelona. Esse, esse negócio foi bom mesmo é para o Grêmio, né? Quem, ah, com certeza o, o grande ganhador dessa história foi o grêmio que vai, vai lucrar aí. inclusive a manobra que o barcelona e a juventus fizeram né de, de um de, de jogadores serem trocados mas né, trocados em, em exercícios diferentes é, acabou rendendo aí os três e meio de mecanismo de solidariedade o grêmio vai ganhar uns 15 milhões de reais aldaso liberado para sair correndo <laughs> tá bom <laughs> valeu não, Outro ah, agora, agora ah, ah. a gente começou meia hora antes, agora por, por birra a gente vai entregar meia hora depois, vai até as 12:30 e meia. Ou se tu conseguir se, segurar, se tu segurar 15 segundos, aí, pô. É, Segunda-feira tá a gente vai apresentar um novo quadro, tio Leomar. Tio Leomar. Tio Leomar. Onde é que buscou tio... esse nome, bolso? Porra, Coitado do tio Leomar. Criou? Da tua cabeça ou ele está tá circulando esse nome por aí? Não, esse não existe. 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 Ah, existe. existe. É, tu não tem talento para criar. Ah, é, só que o Tio Leomar. Está é, aí o caráter. Está ser... aí o caráter. Viu, Silvio? É. É. Tô imaginando, segunda-feira, o Tio Leomar ele é convidado a participar da live com a gente, mas ele não vai poder participar aqui. Não, não tem bando. <laughs> não, o Tio E aí tem que, aí, tem que colocar aqui ó, na... no crédito. Tio Leomar Baldasso. Isso. Porque é da família, o, né? O, o, da família. É irmão do seu Antônio. o, tio, então o tá. tio Leomar, em um programa, o tio Leomar perdeu <laughs> todo o pacote de dados e perdeu um churrasco. Tô preocupado com o tio Leomar. Coitado. Então tá. Um, tchau pra vocês. Voltamos amanhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau. tchau, tchau.